A sopa de letrinhas do marketing digital. Nesse vídeo, vamos te listar e explicar os 40 termos ou expressões mais usados no marketing digital. É logo depois da vinheta. Se liga aí. Funil de vendas, CTAs, cookies, LEDs, e-mail marketing. Muito provavelmente você já deve ter ouvido alguns desses termos ou expressões por aí. São muitos os termos, palavras ou expressões que compõem o glossário de marketing digital, que são usados no dia a dia, nas comunicações e conteúdos desse segmento. Por essa razão, elaboramos esse vídeo para você com os 40 termos ou expressões mais usados no mundo do marketing digital. Contudo, antes de iniciarmos, deixa seu like e se inscreva em nosso canal, não te custa nada e para a gente é muito importante, gera engajamento com a plataforma. Fizemos essa lista em ordem alfabética para seu melhor acompanhamento, que você passa a conhecer a partir de agora. Como o próprio nome já sugere, são ações ou campanhas de marketing automatizadas que têm por objetivo final a venda. Um exemplo muito utilizado para isso é a ação de campanhas de e-mail marketing, que vamos ver também nessa lista mais adiante. Cases são casos ou registros de sucesso no universo do marketing. São relatos que, na maioria dos casos, são utilizados para demonstrar uma determinada técnica ou ação que deram certo, mostrando na prática como se faz. Muita gente confunde CEO com SEO. Apesar de parecerem graficamente, seu significado é bem diferente. CEO significa Chief Executive Officer, traduzindo literalmente chefe executivo da empresa ou diretor-geral para o bom português. Acima dele, só o presidente da companhia ou dono da empresa. Conversão no marketing digital é tudo aquilo que te traz um resultado positivo para uma determinada CTA. Esse resultado pode ser uma curtida no post, uma inscrição no seu canal, um preenchimento de um formulário em uma landing page ou ainda o que todo mundo deseja no seu negócio online, que é nada mais nada menos que a popular venda propriamente dita. A tradução literal dessa palavra não dá para expressar o seu significado no marketing digital. A tradução é direito autorais, mas o marketing digital não tem nada a ver com isso. Copyright ou simplesmente copy é a maneira que você tem que usar em suas comunicações para persuadir, convencer o seu potencial cliente ou prospect a se converter em um lead e posteriormente ao cliente de fato. Fizemos um vídeo aqui no canal na edição número 74 que só fala de copyright. Vou deixar um link na descrição para você conferir. Muito provavelmente você já deve ter visitado um site ou página que avisa sobre o uso de cookies para navegar naquele determinado site. Tem muita gente que fica com receio de clicar em aceito. No entanto, não tem problema algum, pode clicar sem medo. Aquele determinado site está apenas te informando que irá coletar seus dados, como o idioma, IP do seu computador ou celular e país no qual reside, a fim de facilitar seu acesso no site futuramente. É o chamado custo por clique, valor que é gasto em um determinado anúncio em uma estratégia de tráfego pago por cada clique no referido anúncio. É o custo por lead, o que geralmente é gasto para atrair cada lead para a sua estrutura. É o custo por ação, que pode ser um clique de venda ou uma impressão, que é conhecida também por visualização. Sigla no inglês para conversion rate, traduzindo taxa de conversão. É a quantidade de pessoas que completaram uma determinada ação na sua estrutura, no seu site. Como, por exemplo, o preenchimento de formulários ou ainda o download de um e-book. CTA vem da sigla em inglês Call to Action, chamada para ação em suas comunicações, ou seja, tentar vender seu peixe, popularmente falando. CTR, outra sigla inglesa de Click-Through Rate, que significa taxa de cliques, é a proporção entre a quantidade de cliques e o número de impressões de seu anúncio. Exemplo, se seu anúncio teve 100 visualizações ou impressões e teve 10 cliques, a CTR desse anúncio será de 10%. E-book é o velho livro nosso das estantes antigas, só que no formato digital, online.
Na edição de número 76, aqui de nosso canal, mostramos como e quando surgiu o e-book. Vou deixar o link na descrição para você acompanhar. Aproveitando a deixa, vou fazer uma CTA nesse momento. Se você é afiliado iniciante no marketing digital e está procurando fazer a primeira venda, clique no segundo link na descrição desse vídeo e baixe agora seu e-book. É grátis, que te orienta passo a passo a fazer suas primeiras vendas no marketing digital. Clica lá, segundo link. E-mail marketing é a estratégia mais utilizada pelas empresas com automação de marketing. Consiste em encaminhar e-mails automáticos a seus leads que chegaram até seu site, através de campanhas que encaminharam prospects até suas landing pages. Nessas landing pages, seus prospects ou possíveis clientes preencheram um formulário, deixando seus dados como e-mail, se tornando leads e entrando em um funil de vendas. Nesses e-mails automáticos sequenciais, são criadas campanhas com o objetivo final, que é transformar esses leads em clientes, ou seja, vender para os mesmos. Na edição número 99 desse canal, entramos em detalhes sobre o que é e-mail marketing. Vou também deixar o link na descrição desse vídeo para você acompanhar. É aquele profissional que presta algum serviço de forma esporádica ou eventual. Pode haver ou não assinatura de contrato para a prestação desse serviço. Como exemplo, podemos citar roteiristas, tradutores, edição de vídeos, designers gráficos, etc. Funil de vendas é um processo dentro da sua estrutura, do seu site, onde o consumidor ou prospect chegou até ela e agora virou lead. Tem por objetivo final a venda. O funil de vendas pode ser dividido em três partes. A primeira parte é a boca do funil, onde seu prospect virou lead. Meio do funil, onde ele vai passar por uma sequência de e-mails automáticos. E final do funil, onde ele passou por todo o processo, contudo, ainda não efetuou a compra. Você pode aproveitar para fazer campanhas de broadcasts ou futuras campanhas de venda. Guest posts são publicações de outros sites que tenham relação com o nicho do seu site, que você pode publicar no mesmo. Essa prática consiste na utilidade de backlinks por meio de permuta. Você pode publicar o conteúdo relacionado no seu site, de outro site, e fazer o mesmo com o referido, através do Invite Post. É a prática utilizada para atrair seus prospects ou potenciais clientes para chegarem até a sua estrutura, através de um marketing de conteúdo aplicado e também o uso das redes sociais. Como já falei, é o inverso do Guest Post, você se oferecendo para publicar seu conteúdo em outros sites, onde nesse seu conteúdo você utiliza a estratégia de backlinks para ranquear seu site junto ao Google. Invite posts, guest posts, backlinks são estratégias de SEO off-page que você usa para ranquear seu site junto ao Google, conforme já falamos, cujo objetivo é aumentar o tráfego orgânico em seu site ou blog. Se você quer conhecer mais sobre essa prática de tráfego orgânico, eu recomendo o treinamento Fórmula Negócio Online. Clique no primeiro link na descrição e saiba mais. São palavras-chave usadas em suas comunicações que visam atrair o seu público para o seu conteúdo ou anúncio. Know-how é o conhecimento adquirido, é o que a própria tradução literal sugere, é o saber como aplicar uma determinada ação. Landing page, na tradução literal, é a página de aterrissagem do seu prospect, chamada também de página de captura, onde ele coloca os dados para obtenção de um brinde, por exemplo, como um e-book grátis, e se torna um lead. E voltando a falar em lead novamente, são aqueles potenciais clientes ou prospects que chegaram até a sua landing page, que deixaram seus dados e entraram no seu funil de vendas. Long tail keyword são palavras-chave com cauda longa, ou seja, palavras-chave em uma frase, como por exemplo, o que vender para ter uma renda extra? São anúncios de marketing digital usados de uma forma, como exemplo clássico, podemos citar o maior de todos, como os anúncios no Google Ads. O outbound marketing consiste no inverso ao inbound marketing. São práticas como comerciais em rádios e TVs, cartazes, outdoors, etc. Na tradução literal, é o que você pagou de volta, ou seja, o tempo que vai ser necessário para seu investimento retornar para o seu caixa, para ele se pagar. São empresas que operam no mercado. Até pouco tempo atrás, os players eram só as empresas líderes de um determinado segmento. Hoje em dia, no marketing digital, pode-se considerar players, os concorrentes, os fornecedores e até os clientes, de uma forma geral.
Prospect é seu público em potencial geral, os seus potenciais clientes, aqueles que ainda podem vir a comprar de você, depois que se tornarem leads. Rapport é uma técnica muito utilizada no marketing digital, através de suas comunicações e conteúdos. Você gera a empatia de seu prospect, a aproximação por afinidade. São situações onde você mostra a ele dores e desejos semelhantes ao dele e o caminho para a solução. Esse termo acho que está claro para todo mundo. É o que você ganha no marketing digital através de suas ações e campanhas de venda. Na tradução simples dessa sigla em inglês, é o retorno sobre o investimento, ou seja, o lucro, o que sobrou, a diferença entre o que você investiu e o que você arrecadou. SEM são estratégias que têm o objetivo de a otimização de sites para deixá-los no topo nas páginas de pesquisas. Essas estratégias podem ser feitas de duas maneiras: através de tráfego orgânico, SEO, e pago, links patrocinados. E falando em SEO, SEO significa Search Engine Optimization, traduzindo é a otimização para ferramentas de busca. Para deixar mais claro, são as ações e técnicas utilizadas tanto on-page como off-page, que visam otimizar seu site ou blog para ele ser mais bem ranqueado possível, visando aparecer no topo das páginas de buscas. Share ou market share é a participação no mercado de uma determinada empresa, um percentual ou uma fatia do mercado que a empresa possui. Como exemplo, vamos supor que a participação da Coca-Cola no mercado brasileiro dos refrigerantes tipo Cola possui 70% de share, nesse hipotético exemplo. É o valor gasto em média para aquisição ou composição do produto. O ticket médio pode ser usado para composição de gasto do seu produto e também como ticket médio de vendas dos seus produtos em geral. São práticas utilizadas em diversas plataformas online, como redes sociais, blog e site, que visam atrair prospects e clientes com a criação de conteúdo de uma forma geral, sem o investimento em anúncios pagos. São práticas e estratégias utilizando a forma de anúncios e investimentos em campanhas de marketing, em redes de pesquisas e redes sociais. Como a própria tradução já informa, são tendências do mercado para aquele ou um futuro momento em questão, usando por base o histórico de comportamento do termo pesquisado ou desejado. São aulas ou palestras disponibilizadas em vídeo, gravado ou ao vivo, tipo uma entrevista. Webinar ou webinário é a junção das palavras seminário com web. Esperamos, com esses 40 termos ou expressões mais usadas no marketing digital, ter ajudado você a compreender melhor essa sopa de letrinhas do mundo online. Se gostou desse conteúdo, compartilhe aí com seus amigos. E não se esqueça de ativar o sino para ser avisado das postagens nossas aqui do canal. Muito obrigado pela atenção de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.